Você acha sobre essa greve? Eu acho ela babado. Por quê? Porque nós estamos lutando na rua pelo nosso direito à educação, combatendo a lógica do capital, e aí a gente tem que tomar com a classe trabalhadora. Aqui hoje temos rodoviários, trabalhadores da construção civil, temos comerciários, temos movimentos sociais atingidos por barragens, e movimentos do MST, a galera tudo unida aqui na luta pela educação. Thank you.
que a gente está reivindicando. Tchau.